Fala galera, beleza? Aqui é o Rodrigo, estamos iniciando mais um vídeo para o canal, desta vez trazendo para vocês mais uma gameplay de Heavy Truck Simulator ou HTS para os mais chegados. Bom, no vídeo de hoje estamos aqui com o Volvo EDC. Bom, não é bem o Volvo EDC, mas uma skin muito top, ó. Se liga nessa skin aqui, mano, que os cara fizeram aqui para o Heavy Truck Simulator, ó. Bem bacana mesmo, né? Imita aí realmente o caminhão Volvo EDC, até parece que a gente tá com o próprio Volvo EDC. Tamo aqui, né, com mais uma vez com a carreta prancha, só que dessa vez estamos transportando uma motoniveladora. Deixa eu estar alterando aqui a visão, a câmera, para vocês verem aqui o implemento que ele tá transportando, ó, realmente bem bacana, né, uma carreta aqui, o 30 metros. Então bora tá saindo aqui da empresa, a gente vai trocando uma ideia no decorrer aqui do vídeo. Bora lá então, ó, bora tá saindo, acelerando aqui o nosso Volvo, botando pressão aqui, mano. Acho que eu tenho que sair pra esquerda aqui, eu acho que é isso mesmo, vamos ver. Tem uns Peugeotzinho parado aqui, vamos lá, vamos acelerar. Vamos fazer a curva aqui, tentar fazer bem aberta, né, a saída aqui da empresa. Porque, nossa, velho, o Peugeotzinho esbarrou lá atrás na minha carreta, ó. Vocês viram ali no retrovisor, né, não tem jeito, cara. Os Peugeotzinho sempre, né, arruma um jeito de estar batendo no carro. Mas vamos lá, vamos seguir, botar pressão aqui na rodagem, né. Negócio de Volvo EDC é o que liga. Como a gente não tem, né, o próprio Volvo EDC aqui no jogo, os caras tiveram nessa brilhante ideia de estar fazendo essa skin aqui. Mano, olha só que skin bonita, cara. Realmente parece que a gente está dirigindo o próprio Volvo EDC. Ó, skin realmente muito bacana. O link da skin vai estar aqui na descrição do vídeo para vocês estarem baixando, ó. Quem aí gostou, já deixa aqui no campo dos comentários, ó. Realmente ficou bem bacana. Faltou só o detalhe aqui da grade. A grade ficou meia branca e meia preta, velho. Mas tirando isso, tá muito top, muito bacana mesmo. Estão dando sequência, né, a nossa série de vídeos aqui, aonde estou trazendo para vocês vários vídeos, né, com essa nova atualização do Heavy Truck Simulator, aonde veio vários novos reboques para o jogo. Então, estou trazendo para vocês, se eu não me engano, veio cerca de 4 a 5 carretas pranchas. O que se diferencia uma da outra, obviamente, são as cargas, né. Uma são cargas de coletadeira, que eu já trouxe para vocês o vídeo. Essa aqui é a motoniveladora, guindaste, enfim, várias cargas. Então, já trouxe para vocês dois vídeos, né, aonde a gente pegou o guindaste e também, se eu não me engano, a coletadeira. Então nesse vídeo pegamos aqui a motoniveladora. Então os próximos vídeos vão estar pegando todos esses reboques que ainda faltou. Como eu vejo, vocês estão gostando, curtindo bastante a essas gameplays aqui de Heavy Truck Simulator. Então vamos estar continuando fazendo. Então já deixa aí no campo dos comentários se vocês estão gostando, se vocês estão curtindo, qual a sua opinião. E bora lá acelerar aqui na rodagem, vou botar pressão aqui no Volvo. Vamos ver se o Volvo tem pressão, né, puxando essa carga aqui, né, 30 metros aí. Não é uma carga assim pesada, mas é uma carga com excesso, né? Tanto o excesso lateral como também o excesso de comprimento. São 30 metros, cara. Tá um reboque bem grande. Mas o Volvo aqui tem pressão, migão. Ó, estamos saindo aqui na pressão. Tivemos uma pequena subidinha. Agora já vamos pegar retas. Como vocês notaram nessa nova atualização que veio do Heavy Truck Simulator, ficou, né, muito mais fácil. Você tá achando essas novas cargas aqui no jogo. Não sei se vocês se lembram, mas quando vinha cargas novas aqui para o jogo. Exemplo, foi adicionado, só um exemplo, um baú novo aqui no jogo. Beleza, geralmente esse baú aparecia na cidade de São Paulo, em cidades maiores, muito maiores. No caso, em cidades pequenas, não aparecia com tanta facilidade assim. Ou então, não aparecia em todas as cidades, aparecia em uma cidade, outra não. Então ficava uma coisa meio confusa. Às vezes você queria pegar aquele reboque, mas só em determinada cidade você achava ele com mais facilidade. Então essa nova seleção veio, né, também, eu não sei se corrigindo, isso não é um problema, veio com essa facilidade você tá achando esses reboques. No caso, essas cargas aqui de prancha, eu não tô tendo dificuldade nenhuma para tá achando elas. Qualquer empresa de qualquer cidade, você encontra qualquer uma dessas cargas. Isso aí vai variar bastante, uma hora aparece, deixa eu fazer a curva aqui bem aberta, tem que tá olhando lá pro outro lado, ó. Porque essa carga aqui, ela é muito comprida. Se a gente for fazer ela mais fechada, obviamente ela vai estar agarrando aqui na curva. Então tem que jogar realmente aqui na contramão para estar fazendo a curva bem de boa. Então a gente tem que manjar mais ou menos aqui de como tá transportando, né, como tá lidando com esses tipos de cargas aqui diferentes. Então, assim, eu não encontrei, como tá dizendo, nenhum problema ao pegar essas cargas. Deixa no campo dos comentários aqui pra vocês também, vocês encontraram com grande facilidade, porque realmente isso aí o pessoal reclamava bastante. Ah, Rodrigo, legal, mano, essas cargas, mas eu não acho, eu não encontro em cidade nenhuma, ou então só em São Paulo que aparece com mais facilidade. Então ficava uma coisa meio ruim, o pessoal reclamava. Mas agora melhorou bastante. Então vamos passar aqui pela Polícia Rodoviária Federal, né?
Passar aqui bem devagarzinho pra não ter nenhum problema. Ó, vamos tá acelerando então nesse sentido a Vitória da Conquista, Irecei e também Salvador. Ó, nosso destino é lá em Vitória da Conquista, lá na Bahia, mano. Ainda tem né, bastante chão pela frente. Vamos tá acelerando aqui o nosso caminhão na rodagem, ó, botando pressão aqui, migão. E fazer o horário, né? É o que liga, ó. Essas pistas aqui, né, de mão simples, assim, é muito bacana estar trafegando, né? Sei lá, mano, eu prefiro mais essas rodovias, assim, de mão simples, cara. Tem umas curvinhas aqui, ó, bem perigosas, né? Tem que estar bem ligeiro, ainda mais com esse tipo de carga aqui. Não é um tipo de carga que tomba com facilidade, mas não é bom você dar muito... Não é bom você dar muito mole, não. Você tem que ficar mais ou menos esperto aqui pra não tombar aqui o nosso caminhão, ó. Vamos tá seguindo aqui, ó. Deixa eu estar alterando aqui, né, a nossa câmera, ó, pra vocês terem uma visão. Opa, deixa eu estar acertando aqui primeiro o caminhão. Só alterar a câmera que eu já começo a dirigir mal. Vai vendo, pra vocês terem uma visão aqui do reboque, ó, da câmera. O reboque é tão grande, 30 metros, né, que chega nem a quase pegar a visão aqui da parte traseira do veículo, ó. Então fica bem complicado. Também você dirigindo com a câmera aqui do lado de fora, ó, fica realmente muito complicado você estar guiando, controlando o caminhão. Então imagina só, mano, se viesse mesmo, né, o Volvo EDC aqui para o jogo. Talvez, pode ser que venha, pessoal. Pode ser que venha aí nas próximas atualizações, né, eles coloquem o Volvo, né, o EDC. Mano, imagina só o EDC aqui nesse jogo, aquele interior todo original, né, você criando as skins, as faixas aqui desse caminhão, ó, todas originais. Mano, ficaria sensacional mesmo ter o Volvo EDC. E também esse caminhão, ele é um pedido, né, que vocês fazem bastante. Eu vejo que muita gente pede para ter, né, esse caminhão, o Volvo EDC. Enquanto eles não adicionam esses caminhões, a gente cria, né, as skins. A gente vai um pouco, né, da imaginação, da criatividade de cada um. Pô, eu não tenho um caminhão, mas como eu gosto das skins, gosto do jeito do caminhão, vou estar fazendo uma skin pro Volvo, né, o NH12, que é pouco parecido. De lado, assim, se vocês olharem bem esse caminhão de lado, ele é a mesma coisa do EDC. O que diferencia, obviamente, é o capô. O capô desse caminhão aqui, ele é mais redondo, né, o do EDC é mais quadrado. E a cabine também, obviamente, mas de na lateral, assim, é quase a mesma coisa. Ainda mais com as faixas, fica realmente bem igual, bem similar a um caminhão ao outro. Então, mano, se tivesse o Volvo, aquele EDC, aquele interior, mano, o que eu mais gosto daquele EDC é realmente aquele interior. Interior muito top, muito bacana mesmo, então eu gosto bastante, né? Imagina só você botando pressão aqui na rodagem, ó. Então vamos lá, vou tá seguindo aqui atrás do busão, né? Vamos ver se dá pra ultrapassar ele. Dá nada, cara. Aqui a rodovia é bem perigosa, né? Pelo fato de ser pista de mão simples. Tem que estar andando aqui, ó, bem ligeiro. Bem, com bastante atenção, né, pra você não tá batendo, colidindo com os outros veículos aqui do jogo, ó. Tem que ter um certo cuidado aqui. Aqui o trânsito de veículos é bem intenso na rodovia, ó. Tem bastante cuidado, a viagem bem tranquila. Tá bem, o clima do jogo aqui tá bem agradável. Tá bem de boa. Vamos tá seguindo aqui, né, um pouco lento atrás do ônibus, como não dá pra ultrapassar, ainda mais na curva, cara, ainda mais uma curva aqui, ó, não dá pra ultrapassar, vocês já viram, né, a complicação, é só você querer ultrapassar lá, que já aparece os Peugeotzinhos, ó, só o cara querer, né, pensar em ultrapassar, que já aparece vários Peugeotzinhos pra tá atrapalhando, a ultrapassagem, mas vamos seguir aqui devagarzinho, né, é até bom a gente ir um pouco mais devagar aqui, ó, bem de boa com o caminhão. O pior de tudo, cara, que o ônibus segura a gente, né? A gente tá querendo acelerar, botar pressão aqui na rodagem, mas o ônibus tá me segurando, porque eu não posso ultrapassar ele, nem o cara anda e nem eu posso acelerar, eu não posso ultrapassar ele. Então fica bem complicado, velho. O motorista, né, obviamente deve ser um tiozão. Esses caras tiozão, né, eles andam devagar, quase pararam em cima da pista, né? Nós é o quê? Nós é caminhoneiro, tem horário pra fazer, horário pra cumprir. E os caras aqui, mano, com um ônibus desse aqui, ó. Um ônibus novinho, moderno, que dá pro cara acelerar, pisar lá dentro da bomba das unidades. Não quer acelerar. Ô, tiozão, acelera aí. Não falei pra vocês que era tiozão? Eu falei pra vocês que era um tiozão, né? Nossa, velho, até, mano do céu, quase que não deu aqui pra fazer... Quase que não deu pra ultrapassar, né? Não falei pra vocês que era tiozão, mano? Os caras tiozão, eles andam muito devagar. Tá certo, o cara não precisa fazer andar, né, com correria, não. Mas também, pô, não precisa andar tão devagar assim, igual o que o cara tava andando, né?
pô, tem que andar aí mais ou menos. É, opa, deixa eu deixar certo aqui, a gente vai ter que entrar aqui, ó, na balança, né, passagem obrigatória. O cara também precisa andar tão devagar assim como ele tava, né. Passar aqui na balança, ó, bem devagarzinho, bem de boa, pra tá fazendo aqui a pesagem, deixa eu tá parando o caminhão. Opa, foi de boa. Nunca que eu passei nessa balança, cara, e apareceu a luzinha vermelha. Eu acho que também é o tipo de caminhão. Esse caminhão aqui, ele é um caminhão potente, que aguenta, né, puxar esses tipos de carga. E essa carga aqui, apesar como dela ser uma carga com excesso, né, o excesso aí, 30 metros, uma carga comprida, excesso lateral, enfim. Isso aí não quer dizer nada, porque mesmo assim, ela é uma carga leve, uma carga bem de boa. Essa moto niveladora, ela não pesa tanto assim, então tá dentro do permitido nesse caminhão aqui, mano. Ele aguenta puxar em um bitrem, sei lá, de 50 toneladas de soja ou mais. É um caminhão potente, um caminhão robusto, que realmente foi feito para as estradas de terra, enfrentar, né, qualquer tipo de desafio, buracos, essas rodovias do Brasil mesmo. O caminhão aqui, ele é bem potente, ativando o freio motor, descendo bem suave, bem ligeiro aqui na cidade. Estamos quase chegando já aqui na cidade, aonde a gente vai estar entregando aqui a nossa carga, né? Vamos estar entregando aqui, fazendo a viagem completa, né, de Vitória, de Belo Horizonte a Vitória da Conquista. É bem, bem curtinha, né, a distância de uma cidade a outra, então dá pra gente estar fazendo um vídeo aqui completo, entregando aqui a nossa carga. Muito bacana essa moto niveladora, cara. Eu curti bastante todos esses reboques, vieram aí uma grande variedade, né, em cargas, não em reboques, e sim em cargas. E as cargas se diferenciaram bastante umas das outras. E vamos só estar esperando, né, pra ver qual que vai ser as próximas cargas que vai ser adicionadas aqui no game, hein. Uma coisa vocês podem ter certeza, que a qualidade daqui pra frente vai continuar sendo a mesma qualidade, muito boa, que como vocês podem estar notando, o grau, né, de qualidade aí que estão fazendo, né, estão realmente fazendo, tanto dos caminhões que vão vir na próxima atualização, tanto das cargas, estão fazendo realmente 100% similar, idêntica, né, ao da vida real, com todas as características, realmente está caprichando bastante para estar trazendo o melhor para os jogadores. Estão passando aqui na cidade, vamos só estar chegando até ali a empresa, fazendo, como vocês podem estar vendo, a gente não teve nenhum tipo de dano. Então esta viagem aqui, mano, vai dar pra pegar um bom valor do frete, porque a gente não teve nenhum tipo de dano, ó, danifiquei nada da carga, a carga tá 100% ainda. Eu tenho costume, né, de estar batendo, colidindo aí, só que dessa vez não, dessa vez foi tudo de boa. Deixa eu estar parando aqui nesse cruzamento, porque esses Peugeotzinho, mano, eu vou te falar que os caras são foda, velho. O cara vem, te bate no seu caminhão, sai arrastando ainda, como foi o caso do último vídeo. Então é bem complicado. Vamos estar entrando aqui na empresa. Tá fazendo, entrando aqui, né, bem aberto, fazendo essa curva. Porque senão a gente vai estar agarrando o nosso caminhão. Vamos ver a área selecionada, aonde a gente tem que estacionar mais ou menos. Vamos ver se a gente consegue manobrar esse caminhão aqui, hein? Caminhão bem comprido, na carga bem longa. Então é um pouco complicado a gente estar manobrando aqui dentro dessa empresa. Mas vamos ver, vamos tentar, né? Eu acho que com a câmera aqui interna não vai dar, não. Não vai dar. Deixa eu estar alterando aqui a visão pra ver como é que tá a situação. É, ó, tá bem complicado, cara. Até que tá de boa. Deixa eu ver aqui, ó, como é que tá. Opa! É meio complicado, né, você tá manobrando com a câmera ali do lado interno. Ainda mais essa carga muito longa, né? O caminhão ficou muito comprido. E essa empresa aqui, ela é um pouco estreita demais. Então fica meio complicado, ó. Mas foi de boa, já consegui me entregar. Vamos finalizar, vamos desconectar. E pronto. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele joinha, não esqueça de compartilhá-lo nas suas redes sociais. Link das skins aqui na descrição. Se você for novo no canal, se inscreva em vídeos novos todos os dias. E tchau!